vamos ler aqui a carta de princípios do grupo de defesa pela aplicação da guarda compartilhada com igualdade parental. O grupo defende os seguintes princípios que norteiam as suas iniciativas. 1. A defesa da aplicação da guarda compartilhada. 2. Defesa da igualdade parental como manifestação de igualdade de gênero. 3. Combate à alienação parental como forma de agressão às crianças e adolescentes, aos pais e às mães, e em proteção às famílias pluriparentais pós-conjugais brasileiras. 4. Defesa dos direitos das crianças e adolescentes em respeito à liberdade e aos direitos humanos. Apresentação do grupo. Hoje, o casamento até que a morte os separe não é mais uma realidade. Nos dias de hoje é muito comum a separação dos casais. Quando o casal separado tem filhos, termina a união entre os pais, o ex-casal, mas não a relação pai e filho e mãe e filho. Hoje, no Brasil, 20 milhões de crianças são filhos de pais separados. Ainda que a separação seja hoje natural, 90% das guardas dos filhos de pais separados são unilaterais, ou seja, está somente com os genitores. A criança passa boa parte do tempo somente com o pai ou com a mãe. E no caso, a grande maioria das guardas estão na posse de mães. Somente 5% estão na guarda de pais, e os outros 5% são guardas compartilhados. Mesmo existindo, desde 2008, a figura jurídica da guarda compartilhada, o juiz só a tem aplicado em casos de acordo entre os pais. Ora, o ex-casal que precisa recorrer ao judiciário para resolver guardar dois filhos porque não tem acordo sobre a questão. Assim, a regra tem sido a guarda unilateral dos filhos, deixando para os genitores o papel de cuidador e responsável pela criança e com o outro, o papel de provedor e de visita. O machismo ainda impera a nossa sociedade, que supõe antiquada divisão de papéis de gênero. A mulher é atribuída a responsabilidade pela reprodução do lar e cuidar dos filhos, enquanto o homem, a responsabilidade da atividade laboral e provisão de família. Com isso, este obsoleto pressuposto machista é ainda a base para a definição das guardas laterais, mantendo para a mãe e para o pai os tradicionais centenários papéis dados à mulher e ao homem. A guarda lateral, como regra, além de sustentada em pressupostos machistas, sexistas e patriarcais, tem estimulado a chamada alienação parental. É um mecanismo através do qual aquele que possui a guarda única, empoderado dessa condição, passa a promover o desprestígio do outro genitor perante o filho ou a filha e a dificultar até impedir o convívio entre eles, levando a profundo sofrimento, perda do genitor alienado, principalmente do convívio dos seus filhos. A guarda lateral tem sido, portanto, a principal arma para promover a alienação parental. Sua principal estratégia consiste nas falsas denúncias de violência e de abuso sexual, além de ameaças, entre outros, para incriminar e afastar um dos genitores, pai ou mãe, de seus filhos. Este cruel e desumano fenômeno contra filhos, contra filhas, contra ex-cônjuges, tem sido tão frequente que em 2010 sanciona-se no Brasil a Lei contra a Alienação Parental, de número 12.318. Porém, esta lei, no ambiente de guarda unilateral, torna-se praticamente inócua, pelo poder de ser o único guardião, o alienador continua praticando alienação parental. Eis que em dezembro de 2014 se sanciona
a nova lei da guarda compartilhada, de número 13.058, a substituição à lei de 2008, estabelecendo que era exceção, vira e regra. Agora, a guarda compartilhada deve ser definida, mesmo sem consenso dos genitores, quando nenhum renunciar à guarda desse filho, o juiz automaticamente acata que a guarda será de ambos, será compartilhada. Que o tempo de convívio com os filhos deve ser dividido de forma equilibrada com a mãe e com o pai. A lei da guarda compartilhada e a lei da alienação parental são, assim, duas leis complementares, ambas conquistas fundamentais, mas uma não funciona sem a outra. Não obstante tudo isso, os juízes continuam proferindo sentenças unilaterais. Em outros casos, sentenças de guarda compartilhada são proferidas. No título mais, em conteúdo, na prática, os pressupostos não são os mesmos da guarda unilateral. Assim, a guarda compartilhada, como a guarda física, como dos genitores, guarda compartilhada como regime de visita a fim da fim de semana quinzenal, entre outros. Esta falsa interpretação, o jogo de palavras aplicado por tribunais para mascarar o não cumprimento da aplicação da guarda compartilhada, são, sem dúvida, contrários aos fundamentos da lei. Vão de encontro às críticas da sociedade patriarcal e machista, contrariam qualquer estudo científico sobre a igualdade de gênero dos papéis, tanto do lar como do trabalho, e ignoram a realidade contemporânea onde os filhos convivem com os pais separados de maneira igual. Desta forma, defendemos a aplicação da guarda compartilhada com igualdade parental, para que os melhores interesses das crianças e adolescentes sejam respeitados e, finalmente, combatermos a prática da alienação parental. A igualdade parental vem preencher as eventuais lacunas e interpretações equivocadas na definição da guarda compartilhada. Ela não diferencia os papéis parentais por sexo ou gênero, determina a real distribuição equitativa de tempo de convívio dos filhos com o pai e com a mãe, permite à criança o desenvolvimento dos laços de afeto, parentalidade com os genitores e determina o compartilhamento das responsabilidades na criação, na saúde, educação, na construção de valores, na construção dos valores religiosos, sendo uma forte barreira para prevenir a alienação parental. A guarda compartilhada com igualdade parental é posta aqui como caminho para garantir o direito da criança, como a particularidade dos direitos humanos.